Meu problema, minha ajudante, meu problema era esse aqui. A gente anda, isso aqui, não sei se dá pra escutar, mas estressa pra caramba. Aí o que eu fiz aqui? Começando por esse, tirei o parafuso e estou fazendo arruelas, né, de borracha. Isso aqui é de liga de pneu. Aqui. Cortando, né, fazendo arruelas. E o que eu vou fazer? Colocar novamente, sendo que vai estar isolado pelas arruelas de borracha, uma de cada lado. Colocar a segunda pecinha, colocar a segunda arruela, colocar logo a arruela de borracha. Cadê? Tá errado. Desculpa aí que eu tô gravando com a mão e fazendo as coisas aqui com outra. Mas espero que dê para entender. Minha ajudante que ia me ajudar já capou o gato, pegou o beco. Quis nem saber de me ajudar. Tá brincando ali com o irmão dela. Pausar aqui. Quando terminar de colocar, eu gravo novamente para mostrar para vocês. Agora colocado as arruelas de borracha. Duas. E colocar novamente para ver se realmente melhora alguma coisa, né? Tira esses grilos daqui. Eu não aguento mais.